Deixa eu vir! Na mesma linha aqui, ó, na Rio de Janeiro com a Guaporé, casa de carne Braúna, borracharia, não ficou uma telha em pé, olha a bagaceira que fez no chão aqui, bagaçou, a árvore caiu ali, ó, tampou Rio de Janeiro com Guaporé, não tem passagem, tristeza e calamidade, tornado é a força do céu, meu Deus amado, foi um estrago grande, alta tensão caída aqui, vou até sumir daqui logo que é melhor, Deus abençoe a todos. Nossa, tá destelhando tudo.